sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu vou te mostrar uma mansão magnífica, um castelo à venda aqui no condomínio Aspen Mountain, uma casa de luxo com uma arquitetura diferenciada. Meu caro, são 970 metros de casa, 1.200 metros de terreno, 8 suítes. Nós temos 5 suítes master aqui, gente. Essa casa vai chamar sua atenção. E detalhe, tá, gente? Tá à venda por R$14.500.000. E ela tem muitos detalhes maravilhosos. Vocês estão prontos para fazer esse tour maravilhoso comigo? Estou em Gramado, na Serra Gaúcha, condomínio Aspen Mountain. Olha aqui, dia maravilhoso, final de tarde lindo. E agora eu quero que você venha comigo conhecer o seu castelo aqui na Serra Gaúcha. Então, gente, comecei aqui um pouco acima do nível da rua para vocês entenderem algo extraordinário aqui. Aqui nós temos um terreno, tá, gente? Ele tem mais ou menos 20 metros de testada. Ele vai estar escrito toda a descrição aqui na casa. A casa tem muito detalhe. Eu não vou conseguir gravar tudo, desde metais importados com ouro. Então vai estar na descrição, mas eu comecei aqui nesse nível só para te mostrar. Nós temos a entrada da garagem. A garagem cabe 6 carros lá dentro tranquilamente, além de todo esse espaço que você tem aqui, ó. Dá uma olhada, linda, maravilhosa. A casa tem uma posição solar oeste-norte, então ela pega sol praticamente o dia todo. Nós temos duas entradas aqui de pedestre, tanto pela esquerda, tanto pela direita. E realmente a casa é um palacete, uma mansão que você vai se apaixonar por ela, tá bom? Aqui é o hall da entrada do seu castelo, da sua casa maravilhosa. Vem comigo, vem conhecer esse imóvel maravilhoso. Já vai deixando um like, se inscrevendo no canal, você que não é inscrito, que hoje você vai ver algo surpreendente. Olha o que é esse terraço aqui, gente. Maravilhoso, né? Sol se pondo lá, que lindo dia hoje. Aliás, aqui hoje em Gramado está fazendo em torno de 10 graus. Começou um friozinho maravilhoso, friozinho gostoso. Olha a vista que você tem do terraço, imagina da suíte principal. Olha que lindo isso aqui, gente. Aqui a gente tem pedra, revestimento com pedra, então não se preocupe em arranhar o piso e tal. Tem um jardim maravilhoso aqui do lado e eu vou te mostrar. Vem comigo, vem cá. Aqui, gente, olha só que legal. Tá praticamente privativo aqui. E tem algo que eu quero te mostrar aqui. Essa grama, tá, gente, é uma grama importada. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Ela é além da grama esmeralda, que é uma das mais top também. E eu vim aqui nesse cantinho para te mostrar que ali do lado tem uma alameda, uma área verde. Então você tem aqui no mínimo 4 metros aqui, mais 4 do outro vizinho, e a casa do vizinho está mais uns 2 para lá. Você tem 10 metros desse vizinho aqui, e além de ter toda essa parede verde maravilhosa aqui de pinheiros, gente, ó, olha que lindo. Então isso aqui é algo sensacional. Olha esse hall de entrada aqui, gente, que lindo. E agora eu quero dizer para você, seja muito bem-vindo à sua casa dos sonhos aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Olha o tamanho desse estar aqui, gente. Olha o tamanho da lareira. E essa vista, para onde você olha, você vê montanha, você vê verde, você vê o pôr do sol. Maravilhoso.
aqui uma lareira a lenha enorme, e o diferencial dela, atrás dela tem outra lareira, uma outra sala que eu vou te mostrar. Então aqui como se fosse uma sala de recepção, né, gente? Aqui o piso é tabuão, olha que lindo, ó. Maravilhoso o piso aqui. Aqui a gente já acessa então a parte de uma sala de jantar, uma mesa para 10 lugares, bem diferente, gente, ó, bem pegada europeia, gente. Olha que linda essa cadeira, bem diferente mesmo. Aqui a gente tem um lavabo onde tem uma torneira inglesa com películas ou folhada a ouro. Deixa eu ligar a luz aqui para você ver. Olha que bacana isso aqui, gente. Água quente, água fria, sobre uma cuba de celestone. E olha que legal esse revestimento aqui. Casa sensacional. Nós estamos em apenas 15% da casa. Esse vídeo vai ser grande, mas vem comigo que você vai se apaixonar pelos detalhes dessa casa. Olha só, abertura para tudo que é lado, verde, luz natural, sol. O sol já se pôs, na verdade, está se pondo. Então, mesmo assim, tem bastante luminosidade nessa casa. O hall de entrada, maravilhoso. A casa bem mais alta no terreno. Aqui um outro hall de entrada. Já tem um parador, um espelho redondo aqui. À minha direita, a gente tem a cozinha e uma escada que leva para o subsolo, onde a gente tem a deck, mais uma suíte e a garagem que eu vou te mostrar. Sim, a casa também tem elevador. Eu já vou te mostrar a cozinha, eu vou te mostrar aqui a parte da sala primeiro e o espaço gourmet dessa casa, que é à esquerda aqui. Olha que lindo, gente, o tamanho do espaço que a gente tem aqui. Olha isso. A casa ela é toda automatizada também, gente, tá? Dá para colocar, não tem, mas dá para colocar o sistema de ligar pelo smartphone. Algumas áreas já tem. E olha esse espaço. Aqui a lareira que dá de fundo para a lareira da primeira sala. Já com o sofá. Aliás, gente, tudo que está aqui na casa fica, tá bom? Aqui à direita já tem um pátio maravilhoso. Ele está todo cercadinho, depois você vai ver lá no vídeo. Tem um canil aqui maravilhoso. Você que tem pet, cachorro que de porte grande, essa casa está preparada para você. E lá está o vale, o sol se pondo. Maravilhoso lá, gente. Ó. Olha que lindo. Então aqui, segunda sala. À minha esquerda aqui, terceira sala. Lembrando que são 8 suítes praticamente. Gente. São 5 suítes master, 2 suítes de empregada, 1 suíte motorista, 1 de empregada e mais um loft de aproximadamente uns 80 metros que eu vou te mostrar. Linda. Aqui é a sala do som. Tem som, televisor, ar-condicionado, rebaixamento em gesso. Aqui um outro espaço de sala de jantar. Olha só essas duas salas aqui. Acho que é dar o tamanho da minha casa aqui. Olha o tamanho, gente. É uma espera para ar-condicionado split. Aqui a gente chegou num lugar que parece uma cozinha, mas é um espaço gourmet. Maravilhoso o espaço gourmet aqui, gente. Fogão de indução, mais fogão cooktop. Um exaustor, ele é um pouco mais alto que o normal e ele é muito potente também. Os móveis são todos da marca IFE. Se você conhece, sabe que a qualidade é maravilhosa. Então deixa eu te mostrar aqui a parte do espaço gourmet. Olha que lindo, bem espaçoso aqui, gente. Churrasqueira enorme aqui também, olha só o tamanho. Já com a chapa aqui também, de aço. Tem até uma chopeira já aqui. Parte do filtro de água tá aqui. E aqui mais uma mesa de jantar, gente, ó. Essa aqui também, 10 lugares, 4, 8, 10. Aqui também tem uma porta-janela que você acessa o jardim, acessa o pátio. Vem cá ver comigo aqui. Todo o sistema, tá, gente, de aquecimento da casa é um sistema europeu em inglês. Vai estar na descrição do vídeo aqui. É muita coisa pro corretor decorar, mas vamos ver se Deus dê graça eu consigo explicar. Terraço lá na frente, primeira sala, segunda sala, terceira peça aqui que é o espaço gourmet. E olha só, gente, aqui a gente acessa uma escada, a gente já vai acessar os fundos do terreno aqui. Olha só, todo esse pátio aqui e fundo com um app, uma área verde maravilhosa lá atrás nas montanhas, gente. Olha só, tem um gatinho que passou ali. Ali está o seu canil. Eu vou te mostrar depois
da suíte lá para você ter uma ideia do que é essa casa maravilhosa aqui. Rapaz, o gato passou aqui pertinho. Ao vivo acontece tudo, né, gente? E agora sim, nós vamos mostrar a sua cozinha. Isso aqui é apenas o espaço gourmet. Agora eu quero que você venha comigo, que eu vou te mostrar a cozinha da casa. Aqui é um piso, um porcelanato que imita um travertino escovado. Lindo também. Agora vamos lá. Vamos acessar então a sua cozinha. Olha que lindo isso aqui, gente, ó. Aqui tem um detalhe que na cozinha também é de móveis forense e IFE, tá? Aqui esse piso é um piso diferente, importado. Inclusive, ele pode estar mudando a tonalidade se você lixar ele. Então tem toda, vai aparecer aqui na descrição, tem toda essa maravilha assim que você pode estar mudando o seu piso aqui da sala. Olha o tamanho da cozinha, gente. Fogão aqui, os móveis são todos... Esse aqui é um fogão é tudo Lofra. Máquina lava louça. Aqui, gente, tudo laqueado, os móveis. Aqui é um cinza absoluto também, né? Maravilhoso isso aqui. Mais um filtro de água aqui. Sistema, então, de calefação. Aqui essa parte aqui, tudo móveis forense. Aqui, gente, a gente acessa a área de serviço. Ali atrás tem todo o sistema de caldeira, onde esquenta toda a casa. Aliás, um sistema, como eu falei, europeu, bem diferenciado. Aqui o quarto de serviço, ou dormitório de empregada. Grande, espaçoso. Esse quarto deve ter no mínimo uns 15 metros quadrados. E aqui o banheiro de serviço. Também é grande. A casa é toda exagerada em proporções, em tamanho, né, gente? Toda grande. E agora a gente viu o primeiro andar da casa. Falta mais dois andares ainda que eu quero te mostrar. Agora vamos conhecer a parte privativa, os dormitórios, a suíte. Lembrando, nós temos elevador. Mas vamos de escada. Enquanto isso, vai contando para mim aí qual vai ser a sua proposta nessa casa maravilhosa. A vista, qual vai ser a sua proposta? Ó, vamos então por parte. Duas suítes para cá, mais três para cá, mais um home office ali. Eu vou começar por essa daqui. Aqui a gente já acessa um close maravilhoso. Deixa eu ver se no ascensor aqui tá luz. Grande, espaçoso. E olha o que que é essa suíte aqui, gente. Olha que linda. Olha lá atrás o pôr do sol. Se eu consigo dar um zoom aqui. Linda demais. Gente, não dá bola aí pra minha respiração. Tá frio, tô subindo muita escada. E, gente, tô em processo de emagrecimento. olha só, gente, ó. Piso tá bom, olha o tamanho dessa suíte. Com uma lareira maravilhosa, lenha. E o melhor, gente, essa vista sensacional pro pôr do sol. É um pôr do sol que só tem no Rio Grande do Sul, gente. Montanha. O sol já se pôs ali atrás dessa montanha aqui. Temos cor azul, laranja, amarelo, meio avermelhado. Esse é o pôr do sol dos seus sonhos, gente. E aqui a gente está apenas no segundo andar. E nós já estamos mais de 10 metros de altura da rua lá. Isso é sensacional, meu cara. E essa aqui é uma suíte incrível. Todas são suíte master porque todas têm terraço. Mas essa aqui é a master da master. Ela tem uma banheira maravilhosa, duas pessoas, tá, gente? Uma sala de banho, na verdade, aqui, da Maxi Fibras, linda. Aliás, lá embaixo eu não mostrei pra você, tem um banheiro, uma sauna seca que eu vou te mostrar depois, tá? Aqui o chuveiro do casal, dois, gente, ó, água quente, duas cubas aqui também, travertino. Olha o detalhe disso aqui, gente, ó. Isso aqui é importado, tá? Vem também da Europa. Maravilhoso, né? E olha aqui esse espelhinho. Que legal. Olha. Ele aumenta. Sensacional. Ah, tem também já pronto o secador de toalha também, tá? Você não brigar com seu marido, ele já vai deixar a toalha prontinha pra você aqui.
ar-condicionado split. Aqui nós temos um terraço que interage com três suítes. Eu vou te mostrar depois. Olha esse piso lindo, gente. Fica, tá brilhando, maravilhoso isso aqui. Casa de cinema mesmo. Casa digna de uma família real. Aqui a segunda suíte, duas camas solteiro. Também tem um quadro lindo de verde, gente. Uma sacada maravilhosa aqui. Toda cheia de paisagem aonde você olha. Olha só que sacada sensacional aqui. Olha só que lindo, gente. Aqui também tem diretamente um quadro nos fundos dos seus pés, da sua cama aqui, né? Aqui tem um close maravilhoso também. Guarda-roupa, duas portas aqui espelhadas aqui, mais duas aqui. E aqui então nós estamos acessando já a suíte, né? O banheiro dessa suíte, aliás. Olha que legal, também secador de toalha. Aqui a parte do box dele. Duas suítes, vimos? Vamos lá, vamos conhecer mais da sua casa dos sonhos aqui na Serra Gaúcha. Gente, 14 milhões e 500 mil reais. Ele estuda proposta, vale a pena você entrar em contato e vir conhecer essa casa se você procura um imóvel diferenciado. Ó, aqui então, mais uma suíte, a terceira. Tudo isso aqui é vidro, tá, gente? Ó, não vou encostar, espelho, maravilhoso. Aqui o terraço, você pode acessar. Aqui, então, a gente já acessa mais uma bela suíte com lareira a lenha, gente. Cama casal, rebaixamento em gesso, detalhe de sanca também. Gigante, mais de 20 centímetros. E olha que legal esse banheiro aqui, gente. É bem diferenciado, ó. Olha o tamanho dele. Detalhe do piso, imita um São Gabriel preto. Olha que legal isso aqui, gente. Isso aqui também é importado, tá? É colocado fiozinho por fiozinho aqui. E eu vou estar te deixando na descrição aqui o nome exatamente dessas pedras aqui para você saber depois. Aqui você acessa o box. Consegui ligar. Box. A gás. E atrás do box a parte do sanitário. Então a gente viu três suítes. O segundo pavimento. Só aqui a gente já andou em torno de 300 metros de casa. Falta mais 600. Elevador aqui na frente. Ó, como não poderia faltar para você trabalhar em casa? O seu home office aqui, gente. Já imaginou seus filhos, seus netos, os seus sobrinhos correndo nessa casa aqui por tudo? Olha o tamanho desse corredor. Até para jogar futebol aqui com a gurizada, gente, um dia de chuva. Então aqui o seu home office também prontinho para você. Com tela verde no final, gente, no vidro. Um paisagem verde. Aqui a gente tem mais duas suítes, completando as cinco suítes master. Lembrando, elas são master porque todas têm terraço e todas têm armário grande aqui. Disponibilizo como se fosse um close, gente. Ó, aqui tudo espelhado, gigante aqui, ó. Olha só, aqui você acessa esse terraço maravilhoso. Olha que lindo esse pôr do sol, gente. Olha que sensacional isso aqui. Magnífico, né? A gente tá apenas no segundo andar. Tem mais algo que eu quero te mostrar extraordinário naquele andar. Fica comigo. Deixa aquele like e escreve para mim de qual cidade você está vendo esse vídeo e aonde você está vendo, se no telefone ou se é na televisão. Eu te aconselho a ver na televisão em 4K, que é demais. Olha que vista linda, gente. E que clima maravilhoso, em torno de 10 graus, aquele friozinho apaixonante. Não é aquele friozão, nem é frio ainda aqui no sul, mas já dá para sentir que esse inverno vai ser maravilhoso aqui na Serra Gaúcha. Então tem todo esse terraço, essa aqui é a suíte número 3, essa aqui é a suíte número 1 com a banheira de hidro e aquela é a suíte número 4 que eu vou te mostrar. Entramos por ela e agora eu vou te mostrar mais detalhe dela aqui. Imagina a festa de final de ano com a sua família aqui, conta pra mim como é que vai ser, quem você convidaria pra tocar na sua festa? Comenta aqui, vamos ver o gosto musical. Ó, cama casal, abertura gigante ali, abertura gigante aqui. Aonde você olha, você vê paisagem, gente. Olha, aqui, baseado então em fatos reais, você tá deitado aqui e tá vendo a paisagem lá no final do horizonte, a serra, as montanhas. Olha que lindo, gente. Sensacional, né? Ó, aqui do outro lado você também vê verde. Olha que legal a vista daqui. Então tem um canil ali. O cachorro pode correr por lá, faz a volta no quintal, todo fechadinho, não sai de casa. Aqui é pedra caxambu, tá, gente, também. Acho que é uma caxambu aqui, não tenho certeza.
Tem já o ralo para escorrer água. A casa foi preparada por uma família real, exatamente a sua família. Então aqui a gente acessa mais uma sala de banho extraordinária. Olha só, gente, com cuba dupla aqui também. Aqui banheira de hidromassagem, sensacional. E aqui no box nós temos algo diferente aqui que eu vou te mostrar. Nós temos uma ducha da Roca. Isso aqui é importado também, gente, da Europa. Olha que legal isso aqui. Olha quantas duchas de água. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem até uma ducha para os seus pés, gente. Especial. Esses revestimentos também são importados. Segundo o proprietário nos disse aqui também. O detalhe do sanitário, gente. Todos sanitários também são Roca. E eles são bem mais altos que o normal. Não sei se você consegue notar. Eles são bem mais altos. É o detalhe que a casa tem que não está a olho visível, né? Talvez eu não consegui lembrar de todos. Até peço perdão aí, meu amigo proprietário, que eu vou colocar na descrição aqui com certeza. Agora sim, a gente vai subir mais um nível e depois eu vou finalizar esse vídeo te mostrando a adega para 1.000 garrafas. Festa sensacional no subsolo para 1.000 garrafas. Então vem comigo, vamos subir de escada de novo. Elevador tá aí, mas a gente vai de escada. Vamos já testando o fôlego e já gastando as calorias. Ó, aqui então nós temos um loft de aproximadamente 80 metros quadrados. Olha o tamanho, gente. Aqui foi feita uma academia, dá para você fazer um cinema também. Aqui é a parte que você pode fazer um close, gente, ó. Tem muito espaço aqui, deixa eu te mostrar, deixa eu explorar isso aqui. Olha só, já tem até o cabideiro ali. Dá para você encher de armários aqui e fazer um close maravilhoso. É um apartamento aqui em cima. Olha que legal, gente, detalhe redondinho. Lembra que eu ia mostrar para você algo extraordinário? Como tem lá embaixo, olha a vista que você tem aqui do seu terraço, sensacional, um castelo na Serra Gaúcha em Gramado, uma vista dessa aqui incrível, uma casa com quase 1.000 metros, na verdade ela ultrapassa 1.000 metros, eu vou te explicar quando você entrar em contato, com 8 suítes, nós temos dependência de empregada e dependência de motorista, garagem para 6 carros, casa com muitos detalhes importado que você não vê em lugar nenhum. Aqui foi colocado uma cama de casal, uma box, aqui é acesso à sala de máquina e aqui, como não poderia faltar no seu apartamento no castelo, a gente tem uma cozinha maravilhosa aqui, gente. Olha só, até com LED aqui embaixo, aqui um preto absoluto, parece um vidro, na verdade é um vidro isso aqui, olha que da hora um vidro, aqui uma cuba, gente, olha o tamanho, ela é bem profunda, fogão de indução cooktop, exaustor, geladeira, que casa diferenciada, casa sensacional, meu caro, casa incrível. Agora nós vamos descer, vem comigo, o vídeo não acabou, vamos lá. Vou te mostrar, acabei esquecendo ali na sala, a sauna seca que nós temos na casa aqui também. E vou te mostrar também, vou finalizar, lá na adega com espaço para 1.000 garrafas. Vamos lá, vamos descer aqui, eu quero mostrar para vocês, então, a sauna seca que a gente tem aqui. Vamos lá, deixa eu ver aqui, vamos lá, estamos de novo acessando aqui, a gente vai então mostrar, aqui então é o espaço gourmet, lembra que eu mostrei para você, aqui então a gente tem um banheiro, olha só, a pia fica aqui, tem esse espelho maravilhoso aqui, olha lá, passou um corretor lá, ó, aqui a parte
do sanitário. À esquerda, a parte do box. Dá até para colocar outro chuveiro aqui, fica maravilhoso. Se quiser, não precisa, né? E aqui a parte então da sauna seca. Olha só, tô precisando do meio. Se você quiser doar ou quiser comprar essa casa, aí quem sabe, né? A gente pode estar emagrecendo junto. Agora eu quero te mostrar a adega que a gente tem aqui. Maravilhosa. Mas antes, só dar uma passadinha aqui na parte da sala, só para te mostrar um pouco desse living maravilhoso, gente. Olha só que legal esse living aqui. Olha só que da hora, gente. O sol tá se pondo ali. Então a gente tem uma vista sensacional aqui. Olha só. Lembra o terraço? A casa de você tá lá embaixo, a entrada. E agora eu vou descer a escada aqui para te mostrar então a parte, uma das partes mais extraordinária dessa casa, que é a adega. E lá na adega, que é no andar da garagem, a gente tem mais uma suíte, que é a suíte do motorista. Também é um diferencial dessa casa aqui. Deixa eu só ligar a luz aqui. Aí, chegamos. Ó, esse por aqui. Elevador também acessa aqui e tem uma saída para o pátio. E olha o tamanho dessa garagem. Olha quantos carros. Então você entra lá, já cabe um carro aqui, cabe outro aqui, cabe mais um lá, mais outro aqui, mais dois, seis carros fechados dentro da sua casa. Aqui a gente tem um depósito e a suíte do motorista. É uma suíte sensacional. Eu não vou conseguir te mostrar, tá bom, gente? Porque tem coisas de uso particular ali, então a gente decidiu não mostrar. E aqui, então, eu vou te mostrar a sua adega com 1.000 garrafas, com espaço para 1.000 garrafas. E aqui tem algo extraordinário escondido aqui que eu vou te mostrar também, tá bom, gente? Olha que lindo esse espaço. Então, a parte do vinho, a parte da festa, você traz seus amigos e já fica aqui embaixo, não incomoda, né? A realeza que vai ficar lá no último andar. Olha aqui, já tem uns vinhos aqui, gente, ó. Inclusive, esses aqui vão ficar na casa. Olha só, já falei sem consultar o proprietário, mas com certeza ele é gente boa, ele vai deixar para você. Aqui é a parte da pia. E aqui a gente acessa a parte então do banheiro. E olha só, gente, ó, isso aqui é uma pedra de basalto, uma torneira importada também, beleza, gente, ó, detalhezinho de ouro. Aqui atrás então a parte do sanitário. E aqui atrás tem algo que diz que esse banheiro é de homem, tem um mictório também. Gente, que casa sensacional! Casa realmente diferente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa se eu esqueci algo, a casa tem muito detalhe. Tá bom, gente? Muito obrigado por ter visto o vídeo. Mais uma vez, um abraço do seu amigo Diego Rodrigues, seu corretor. Não se esqueça, deixa aquele like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Um abraço, gente. Até mais.